fosse morrer. E se esquece que um dia, cedo ou tarde, tu irás partir. Deus está te dando. Você escolheu o seu caminho e acha que é o melhor. Tudo aqui vai passar, sim, tudo aqui é ilusão, ilusão. Deus está te dando uma chance, ouça o seu chamado. Distância.